Olha, não é só porque o verão acabou que os cuidados com a pele devem ser deixados de lado. A hidratação e o uso de protetor solar são fatores que precisam estar em dia durante o outono. A dica está aqui, pode balançar. A chegada do outono prometeu temperaturas mais amenas durante a estação, mas o sol forte indica que a previsão ainda não se cumpriu. Na semana passada, as tardes ficaram acima de 30 graus em Governador Valadares. Entre a promessa de tempo fresco e a realidade do sol quente está um dos principais órgãos do corpo humano, a pele. A atenção deve ser redobrada para quem se expõe à luz solar, principalmente nos momentos de atividades físicas. Dermatologista há quase 50 anos, este médico dá dicas sobre os cuidados que precisam ser tomados nesta época do ano. O outono, o que acontece? A pele fica mais seca, que geralmente eles é mais seco, mas não devemos deixar de usar o protetor de dia e o hidratante de noite. E não esquecer da hidratação. Nós devemos tomar no mínimo 2 a 3 litros de água por dia. Para o telespectador saber se está tomando a quantidade ideal, que vai depender do peso e tudo. Ele observa a cor da urina dele. Isso eu ouvi de um urologista me explicando. Se a urina estiver clara, a pessoa está hidratada. Atenção para as crianças e os idosos. Os idosos e as crianças não pedem água. A sensibilidade deles para dar sede é pouca. Então deve ser oferecido constantemente água, líquidos em geral. Mas o mais importante dos líquidos é a água. O que mais hidrata mesmo é a água. Essas instruções do médico fazem sentido para você? Para o engenheiro Felipe Mourão, caem como uma luva. Qual é o seu cuidado com a pele durante a atividade? Cara, infelizmente eu não tenho cuidado nenhum. Assim, eu só uso meu óculos para não incomodar com o sol e é isso. E você não tem medo de ter algum problema no futuro? É, não. Acho que não. Por ignorância mesmo. E sabe o risco que você corre? Nenhum. Tenho nem ideia. O Maurício aposta na hidratação para manter a pele com aspecto saudável. Eu procuro sempre assim, tomar bastante líquido, né? Passo um protetor solar, né? Dormir bem também faz bem, né? Evitar a injeção de bebida alcoólica, né? E é os cuidados diários que a gente tem, né? Evitar ficar exposto muito tempo ao sol, né? Às vezes, se for, tiver a possibilidade, usa um boné, mas jamais esquecer de se hidratar e usar um protetor solar. É assim que o senhor faz e, na opinião do senhor, é suficiente? Bem, sempre é bom ter um pouco mais de cuidado, né? Mas para mim é suficiente. Poderia cuidar mais, né? Mas é suficiente. O especialista explica ainda que para cada tonalidade de pele existe um fator específico de protetor solar indicado. Quanto menor a quantidade de melanina na pele, proteína que protege o tecido epidérmico, maior o risco a doenças diante da exposição ultravioleta, ou seja, os raios do sol. Eu gosto de mostrar para o cliente que vai lá o braço interno. O braço interno, que é o local que o sol não bate. Mesmo se a pessoa estiver sem camisa, que vai andando, está protegido. E o braço esquerdo, por exemplo, aqui no nosso país, nos Estados Unidos e tudo, os carros são do volante do lado esquerdo. Vamos citar os caminhoneiros. Tem um trabalho publicado na Austrália que os caminhoneiros australianos e da Nova Zelândia e Inglaterra, que o caminhão, o volante é do braço direito, o índice de câncer é muito maior no braço direito que no braço esquerdo. Então, o ideal é que a pessoa tenha a mesma cor em toda a superfície da pele. Não dá essa diferença. Deu diferença, está fazendo errado. Não está se protegendo direito. Nesta loja de cosméticos, no centro de Governador Valadares, os produtos que fazem a hidratação da pele estão entre os mais procurados pelos clientes. Aliados ao protetor solar, eles são indicados para que o tecido seja conservado com o passar dos anos. Todo mundo procura com protetor solar. Vamos ter também sérum, que elas procuram muito. Gosta também, né, de proteger contra ele, porque tem uns sérums que a gente tem que precisa de fator solar, porque não pode expor ao sol por causa do ácido hialurônico. Tem uns que não precisa, mas tem um que a gente aconselha a usar para não manchar na pele. Vamos falar de modo geral, a pele negra deve-se usar um protetor número 15. A pele morena deve-se usar um protetor 30 e a pele branca um 60. Mesmo a pessoa de pele negra, ela vai enrugar, vai manchar, pode dar um câncer de pele, é mais raro. Mas no mínimo ela vai aparentar mais velha. Então, vamos lembrar, quem tem a pele negra usa um 15, a morena 30 e a branca 60. Tá aí o Dr. Lincoln, né? Sempre
pronto a atender a nossa equipe aqui. Um beijo no coração dele, né? Um grande irmão que a gente tem. Um excelente profissional dessa área aqui, né? Esse é fera.